Cenis, o teste preparatório do censo começa em meio a um impasse chamado orçamento, mas não dá para adiar de novo o censo, né? Cara, você vê os valores de um país ou pelo sistema tributário ou pelo sistema de orçamento, tá certo? É o que é prioridade e o que não é prioridade. É, não é possível numa pesquisa que você faz a cada 10 anos e que é a base para todas as políticas públicas do Brasil, você achar que isso não é prioridade. Esse 2,3 bilhões, se você divide por 10 anos, estamos falando de 230 milhões por ano, isso, qualquer erro que você faça na segunda casa decimal de uma política pública, por exemplo, Bolsa Família ou alocação de vacina, acabamos de discutir aqui, ó, erraram a logística da vacina. A participação dos municípios e dos estados. Dos estados. Qualquer segunda casa, você erre numa política pública, você gasta mais do que isso. Então, assim, não tem nenhuma lógica esse tipo de pesquisa com esse custo decenal não ser prioridade. E só para você ver, eu vou passar para o João que vai completar essa questão. O presidente toma decisões, por exemplo, ele baixou tarifa de importação de jogos eletrônicos e de armas. Nessa canetada, o presidente perdeu, em termos de arrecadação, 5 vezes o que ele tá querendo não gastar com o IBGE. Essa é a prioridade. O sujeito prefere jogos eletrônicos e arma do que fazer uma pesquisa decenal, básica, fundamental no Brasil. Sim. É isso, sobre isso que nós estamos discutindo o tempo todo nessa mesa. E, João, a gente pode dizer que o IBGE está mesmo blindado contra as interferências do governo? Não, nos parece que, infelizmente, não. É um instituto tão importante, tão fundamental, o Ricardo já disse, é a base para você pensar a nação, são as pesquisas, as informações que você tem da sociedade nos seus vários graus para você formular políticas públicas. Essas políticas públicas têm que estar no orçamento. É assim que as coisas deveriam ser feitas. E não está blindado, infelizmente. Aliás, em orçamento, eu não posso deixar de comentar aqui uma questão. Um dos grandes homens de orçamento desse país, nós perdemos, que foi o nosso João Saad. Eu trabalhei com ele e era uma pessoa grandiosa, mais do que um economista brilhante, um homem de grande humanidade e um homem de grande cultura. Não foi à toa o legado, inclusive, que ele deixou aqui nessa fundação. Um abraço à família, aos amigos, aos vários amigos que trabalhamos também, Luna, Henri Philippe Restu, Dória e tantos outros amigos, que trabalharam juntos e que seguramente estão sentindo a falta enorme que o João fará a todos nós. Graças a eles nós estamos aqui. É, pois é. E acho que o João comentou uma questão fundamental. Ele é um economista com conhecimento amplo, que acho que o que mais a gente precisa no Brasil hoje. São economistas que não sobem só de macro, só de um sujeito que conhece a lógica econômica, mas conhece a dinâmica da sociedade. O Sayad era uma figura dessa.